Ralph, eu estava te procurando. O que você está fazendo na central de jogos? Ah, cara, eu tô chateado. Chateado por quê? Porque eu só destruo as coisas, eu queria uma medalha. Você quer medalha por causa de quê? Por qual motivo? Pra mim, seu mocinho. Você sempre ganha uma medalha. Então, ó, já que eu tenho bastante medalhas, eu vou fazer uma proposta pra você. Ao invés de você destruir as coisas, eu quero que você construa e eu vou ver se ficou bom. E no final eu te dou uma medalha e você pode ser o mocinho. Então vamos à construção. Tá bom. Agora o tema aqui, ó, patinho de borracha. Ralph, quero ver se você vai ganhar a medalha nesse exato momento. Cara, eu não sei fazer nada nisso aqui. Como que eu vou ganhar essa medalha? Vai ter que fazer super patinho de borracha. Tomando banho ainda, peladinho. Vai ver agora, moleque, meu patinho. Olha só, não, tem uma coisa a te dizer. Sério, agora é coisa séria, séria mesmo. Se você ficar entre os três colocados, você vai ganhar a medalhinha. Sério? Ralph, você fica feliz por isso, hein? Estou te dando oportunidades. Tá, tô dando oportunidades aqui, tô até vendo aqui teu patinho. Não, meu patinho. Meu patinho vai ser beleza, nem sabe de nada, Ralph. Ralph, eu não preciso nem de medalha, porque o meu vai ser lindo. Eu sei, você é mó conserta, nem precisa mais de medalha, tem tanta medalha que você já tem. Sou mó conserta Félix, velho, por isso que eu sou lindo, eu sou o bonzinho na situação. Bonzinho? Só quero ver o seu, fica quieto na sua. Você sabe que eu vou ser mocinho, né? Você vai ser mocinho se você conseguir ficar entre os três, se não conseguir, meu filho. Bye bye to me. Eu vou conseguir. Ah é? Então vamos ver então. Vou te mostrar como é que eu vou conseguir. Então vamos ver então, que eu já tô fazendo aqui, ó, super patinho. Ah, não. Super pato. Cara, eu já tô cansado de ver naquele lixão já. Tô cansado, Tá cansado? Não, vai ficar cansado não, vai ter que continuar lá. Eu quero ser mocinho. Quer ser mocinho? Então você vai ter que merecer pra isso. Vai ter que merecer isso. Tá bom? Eu vou te mostrar. Então vamos ver então. Vamos ver. Se você conseguir ficar entre os três, aí você tem a minha permissão pra poder ganhar. Tá bom? Eu vou ganhar. Ganhar você não vai. Você vai ficar entre os três colocados. Só isso. Tá, então se eu ficar entre os três, eu posso ser mocinho ou eu vou ganhar medalha? Você vai ser mocinho e vai ganhar uma medalhinha. Tá bom. Tá bom? Só isso que eu te falo. Eu vou te mostrar. Vou mostrar pra todo mundo. E eu posso ser mocinho. Velho, meu... Velho, que pato é isso? Não, vai ser agora. Félix, olha só. Vai ser agora. Você tem que fazer bonito porque você é o conserta Félix. que é isso, gente? Velho, que pato lindo, velho. Não, já acabei, meu pato. Já acabou? Já acabei. Sou mó eficiente. Que é isso? Ah, você não sabe que eu sou eficiente, cara. Eu sou o Félix, né? Félix conserta tudo e conserta e também monta também. Ah, velho, meu patinho ficou muito bonitinho. Não queria falar não, sério. Eu só quero ver. Vou colocar uns detalhes nele. Ah, não. Calma. Calma. Vou colocar uns detalhes nele agora. Beleza, calma. Calma que eu não terminei ainda não, porque eu tenho coisas a fazer também. Você não pode só fazer o desenho em si. Você tem que fazer coisas a mais, entendeu? Mas eu tô te dando uma dica ainda. Ih, mas eu não sei o que eu posso fazer a mais. Ai, porque você é o Ralph, né? O Ralph não só destrói. Você vai... É, eu só sei destruir, não sei. Deve estar tudo construir. Destruído aí, ó. Deve estar tudo destruído. Se eu conseguir construir, é um milagre. É um milagre de Deus. Nossa, eu não acredito. Que pato é esse aí, vermelho? Hã? Que pato é esse vermelho? Olha, não, filho da mãe, olha não. Ah, não. Sacanagem, você tá olhando já. Não pode. Tá bom. Você não vai ganhar medalha, hein? Tá bom, hein? Tá, tá bom. Ó, eu... Cara, eu não sei construir pato. Olha só, um minuto. Ih, gente, o meu já tá terminado aqui, já tá beleza. Super pato vermelho, velho. Eu acho que não tem mais o que fazer. Eu acho que você conhece esse pato aqui que eu tô fazendo. Conheço? Acho que você é amigo dele. Sou amigo dele? Deve ser. Porque, menino, você vai chegar a rir. Calma. Calma que dá falta aqui um pouquinho. Gente! Calma aqui, boa. Ah, não tem mais o que eu posso fazer no meu patinho, cara. Sério, não tem como. Não, não olha não, cara. Eu tô olhando. Não, isso é coisa feia. Eu não sei construir. Se eu ficar, então, entre os primeiros, eu vou ganhar uma medalha. Vai ganhar medalha? Que isso, cara. Não, meu patinho ficou lindo.
Só acabou, já acabei já. Pronto, agora beleza. Certeza? Já acabei meu papo. Não olhem. É agora, tá bom. Hein? Vamos ver se você vai ganhar essa medalha, cara. Vamos ver. Cara, o ruim é que eu ainda tô correndo com outras pessoas. Isso não é legal. Aí, por isso que eu falei, se você ficar entre o terceiro, o segundo ou então o primeiro, você vai ganhar também. Tá bom? Tá bom. Ó, esse aqui eu vou dar um ok, porque ficou um patinho bem bonitinho e fofinho. Olha. Gente, isso aqui é um pato cocô! Eu não posso criticar as coisas porque eu não sei construir, então você que tem que falar. É o quê? Não, esse aqui é nota o quê? Esse aqui é um pato cocô, que eu vou até botar aqui, ó, a lã vermelha aqui do Super Cubo aqui, ó. Nem lança aqui. Nossa senhora, que isso? Isso aqui é o quê? Isso aqui merece o quê? Isso aqui é um ferro de passar roupa. Super Poop também. Super Pelo Poop? Amor. Pelo não. Amor de Deus. Gostei não. Bom, e... Nossa Não. Não, esse aqui eu vou dar ok. Ficou o olhinho que diferencia também, ficava bonitinho. É, ele ficou bonitinho, mas eu podia ter aproveitado, né? Eu acho. Não, esse pato aqui ficou meio poop. Esse aqui ficou meio poop. Esse aqui acho que ficou legal. Tá, esse aqui deu meio poop. Você fica quieto aí, porque você não manja das construções, não. Ah, desculpa, cara. Eu tô tentando, pelo menos. Eu tô tentando, poxa, mudar, não sei. Então, eu só quero ver a sua, como é que vai ficar, hein? Só quero ver. Só quero ver isso. Super belezas. Você vai ter que dar... Ó, você vai ter que botar... Olha lá! Que é isso, Ralph? Não, agora ganhou meu respeito, velho. Não, você vai ganhar a medalha. Vai ganhar só pela sua construção aqui. Se você ficar até em quarto e quinto, ganhou. Sério? Ganhou. Olha que pato lindo que você fez. Que isso, adorei. Isso aqui é o quê? Esse aqui é qual? Esse aqui eu botei um ok, porque tá bonitinho, mais ou menos. Tá bom. Então vou botar ok também. Esse aqui também deu ok também, porque ficou legal. Tá. Então esse é ok. Esse é ok, e agora eu acho que vai ser o meu, hein? O meu super lindo, hein? É o seu? Ah, não é o meu. Gente, que pa... Aqui, ó, tô em cima do pato, olha só. Isso aqui é um inseto, não. Aqui, ó, vou botar até aqui, ó. Aqui, ó, vou até completar aqui, ó. Vou completar ele. Completei com o Super Poop. Ah, olha. Esse aqui é bonitinho. Vou dar um ok nele. Vou dar ok? Vou dar um ok nele, vou dar um ok. Tá bom, vou dar um ok também, só porque você vai dar ok, tá? Eu não sei só... como é que... Tá, vai, fala. Tá bonito mesmo esse? Olha o meu! Que bonito! Que é isso? Não, esse pato aqui é beleza, hein? Olha só, das legendárias, hein? Legendário, rapaz. Aqui na minha mão, aqui já, aqui na minha mão. Olha só que pato lindo. Ah, ganhou medalha! Sério? Gente, tu ganhou medalha. E você, mocinho? Ralph, que é isso, Ralph? Você virou mocinho, Ralph. Agora você é meu amiguinho, vai dormir comigo na mesma cama no prédio. Que? Ah, como é que é? Me dá um beijo aqui, me dá um beijo. Então, pessoal, o vídeo vai ficar por aqui. Nós estamos aqui na central de jogos. Como vocês podem ver ali embaixo, ali tem o Pac-Man, nosso amiguinho. E, Félix, se despede do pessoal aí. Só porque agora eu sou o mocinho. Então, pessoal, eu só tenho a dizer que o Ralph foi beleza, ficou em primeiro, ganhou bonito. E deixa o like aí, porque essa construção dele foi épica e a minha também foi super linda. Então, você tem que botar assim no comentário, hashtag minguadopato. Lindo, meu Deus, que é isso, meu Deus? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse estilo de vídeo. Se vocês curtiram, pessoal, deixa o seu like, que isso é muito importante. E é isso aí, pessoal. Nós vamos ficar por aqui. Valeu, falou e... Tchau! Tchau, galera. Beijos!